tá frio. Aí é gelado ou é quente? Você que está acompanhando ao vivo agora, nesse momento, o treino do Corinthians aqui na cidade de Caria, próximo a Nagoya, onde o time está hospedado. Os jogadores já fizeram um aquecimento, nesse momento estão se hidratando antes de começar a segunda parte do trabalho. Todos os jogadores muito protegidos, porque faz muito frio nesse momento aqui na cidade de Caria. Todo mundo com touca, manga comprida. Jogadores passando uma fita na perna agora para grudar a caneleira. Tá todo mundo bem protegido, faz frio aqui na cidade de Caria nesse momento. E até é importante eles começarem a se adaptar com esse tempo aqui, porque a previsão é de 2 graus na quarta-feira na hora do jogo, na hora da semifinal, né? O adversário vai sair daqui a pouquinho, então previsão de 2 graus na hora da partida, 8:30 da manhã. Aí do Brasil, você fica sintonizado no globoesporte.com e acompanha em tempo real a semifinal, primeira semifinal do Campeonato Mundial entre Corinthians e o adversário que vai ser definido mais tarde. Aí o técnico Tite também bem protegido do frio. A gente vai acompanhar aqui os jogadores no campo nesse momento. A gente vê o Emerson ao fundo, Paulinho, Guilherme. Esse é o Douglas, também bem protegido contra o frio. Esse é o Guilherme, que não está inscrito no Mundial. Ele é o único jogador que viajou do elenco que não está inscrito por conta do problema com o prazo de inscrição, mas ele está aqui trabalhando todos os dias com o elenco. No lugar dele, né, na lista de inscritos, o William Arão ficou com a vaga dele no time e vai ficar no banco de reservas na quarta-feira. Está aí o Guilherme fazendo embaixadas. Faz bastante frio nesse momento aqui na cidade de Caria. Vou girar um pouquinho a câmera aqui agora, para a gente acompanhar o centro do campo e o Tite conversando com todos os jogadores. O Guilherme a gente acompanhou, está afastado do elenco porque ele não está inscrito, não pode participar do Campeonato Mundial. E aí o Tite conversa com todos os 23 inscritos para a competição. A gente acompanha imagens do treinamento ao vivo. Você que está sintonizado no globoesporte.com nesse momento, imagens ao vivo aqui da cidade de Caria, no Japão. Treinamento do Corinthians, o terceiro aqui em solo japonês, desde que o time começou a sua viagem. O trabalho do Corinthians vai começar nesse momento, agora 3 horas e 30 minutos aqui, horário local. Aí no Brasil, 4 horas e 30 minutos, as primeiras horas deste domingo. A gente já está vivendo esse domingo já faz um tempo, e no Brasil ainda é madrugada de domingo. Você que já acordou ou que vai dormir hoje um pouco mais tarde, pode acompanhar aqui com a gente o trabalho ao vivo do Corinthians. Aqui do meu lado, o nosso fotógrafo Marcos Riboli, tudo bem? Beleza, frio um pouco, frio. Tá frio hoje, né? Gelado, né? Bem gelado. Sensação de 3 graus. Tá aí, nosso fotógrafo passando frio. Mas estamos aqui. Os jogadores já vão se preparando, vai começar. A bola vai rolar aqui no treino, hein? Vai ter bola rolando daqui a pouquinho no treino. Ó o Emerson aí, ó. Se protegeu do frio também. Tá bem protegido.
Pois é. Caralho.